Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos ver aqui os resultados da West Wing Comércio Varejista, referentes a 31/12/2023, 4T23. Vamos ver aí a performance da empresa, números completos. Vamos ver aí, então como é que ela se saiu. Vamos começar pela DRE resumida, 2023 contra 2022. Depois veremos alguns indicadores e outros detalhes. Vamos lá. De 2022 para 2023, a receita caiu 22,8% de 256.800 para 198.152, uma queda de 58.648. Os custos reduziram 20,2% de menos 148.554 para menos 118.518, uma redução de 30 mil. Com isso, o resultado bruto aqui, lucro bruto, caiu 26,4% de 108.246 para 79.634, uma redução de 28.612. Despesas, vendas gerais, administrativas caíram 16,6% de menos 192.513 para menos 160.599, uma queda de 31.914, redução nas despesas, muito bom. Outras despesas ou receitas operacionais aqui em 2023, no caso receitas de 9.877, com isso fechou 2022 com prejuízo operacional de menos 84.267 para um prejuízo operacional em 2023 de menos 71.088, uma melhora aí, ou queda no prejuízo de 13.179 ou menos 15,6% aí, redução no prejuízo operacional. Resultado financeiro líquido aqui positivo, receitas financeiras de 18.949 para 16.335, uma redução de 13,8% ou menos 2.614. Com isso, o resultado antes dos tributos, aqui um prejuízo, caiu 16,2% de menos 65.318 para menos 54.753, uma redução de 10.565 aí no prejuízo antes dos tributos sobre o lucro. Imposto de renda, contribuição social 2022, crédito aqui 11.047, aqui 2023, crédito 1.015, uma variação de menos 10.032, fechou 2022 com prejuízo de menos 54.271 para menos 53.738, uma redução de 1% aí no prejuízo ou 533 mil de queda no prejuízo. Vamos ver aqui a variação do valor das ações. Elas começaram em 2024 valendo R$ 1,36, com base na cotação 1,29, uma queda de 7 centavos, ou menos 5,1%. Um ano antes elas valiam R$ 1,04, com base na cotação 1,29, um ganho de 25 centavos, ou 24% a mais. Elas começaram 2023 valendo R$ 1,25, fecharam o ano valendo R$ 1,38, um ganho de 13 centavos ou 10,4% a mais. Então elas acumulam alta de 24% de um ano para cá. Vamos ver aqui que a receita caiu 22,8%, o resultado bruto aqui, lucro bruto, caiu 26,4%, o prejuízo operacional reduziu 15,6%, aí queda no prejuízo, o resultado antes dos tributos aqui, prejuízo reduziu 16,2% e o prejuízo do período caiu 1%, ok? Vamos ver alguns indicadores aqui. Prejuízo por ação, últimos 12 meses, 48 centavos. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 1,29. E o PL está negativo aqui, últimos 12 meses, menos 2,66 em função dos prejuízos. PSR baixo aqui, abaixo de 1, está bom, porém, o PSR bom aí, baixo, tem que ser aproveitado em conjunto com outros indicadores também, né? PVP 0,56, ou seja, a ação está com desconto de 44%. Estamos pagando R$ 1,29 por uma ação que vale R$ 2,31, de acordo com o valor patrimonial por ação. PVP 0,56 abaixo de 1 indica desconto. Retorno sobre o patrimônio líquido está negativo, menos 21%, em função do prejuízo aqui, últimos 12 meses, de menos 53.738, com um patrimônio líquido de 255.404.
Patrimônio líquido 3T23 para o 4T23 passou de 272.424 para 255.404, uma queda de 17.020. Capital social realizado 3T23 para o 4T23 passou de 471.076 para 471.166, uma leve variação positiva. O número de ações aqui também subiu um pouquinho. Valor de mercado 142.937, com dividendos 0% aqui últimos 12 meses. E o resultado financeiro líquido foi positivo no trimestre 2.809. A empresa possui um prejuízo acumulado de 205.331, aí, prejuízo negativo. Alavancagem aqui, observando uma posição de caixa de 123.581, ou seja, dívida líquida aqui negativa, caixa positivo, e um patrimônio líquido de 255.404. Vamos ver o gráfico aqui. Lá no comecinho, 2023, dia 2 de janeiro aqui, ó, R$1,25. E aí, ficou lateral aí meio corrigindo aqui, e a partir do mês 4 aqui, 5, o mercado já se mexendo em relação à queda da Selic, né? E ela conseguiu saltar um pouquinho aqui com o bom humor do mercado, subiu mais um pouco aqui, porém, vem corrigindo aí, né? Tá um bom tempo já em correção, atingiu máximas ali, R$2,70 basicamente ali, e vem corrigindo então, né? Então aqui 2024, por enquanto não conseguiu aí ter um movimento aí muito favorável, né? Teve uma sombra aqui, sempre olho nos volumes também, né? Teve uma sombra aqui, ó, esse risquinho aqui, bem magrinho porque o volume aí tá bem baixinho, né? Então sempre olho também aí no volume, muito importante. A empresa possui aí um longo caminho pela frente aqui, 2021 estreia na bolsa, lá nos 11, 12 reais, né, batendo ali também, ultrapassando os 12 reais, então tem muito trabalho aí pela frente, para conseguir possivelmente voltar para lá, né, então temos que acompanhar os resultados, ok, olho nos números. Vamos ver aqui então, mais alguns números do 4T22 para 1T23, a receita caiu 36,1% de 69.573 para 44.445. E o prejuízo passou de menos 24.574 para menos 13.479. Do 1T23 para o 2T23, a receita subiu 2,9% para 45.743 e o prejuízo reduziu 32,6% para menos 9.000. E aqui para o 3T23, a receita subiu 11,5% para 51.016 e o prejuízo aumentou 61,3% para menos 14.644. E aqui do 3T23 para o 4T23, a receita subiu 11,6% para 56.948 e o prejuízo aumentou 12,9% para menos 16.535. Então aqui, a receita vem fazendo um movimento de recuperação aqui, né? Vamos torcer aí. Porém, olha aqui também na curva do prejuízo, né? Tá a direção oposta aqui, ó. Vamos ver os semestres aqui então. Do 1S 2023 para 2S 2023, a receita subiu 19,7% de 90.188 para 107.964 e o prejuízo aumentou 38,2% de menos 22.559 para menos 31.179, margem aqui menos 25 para menos 28,9. E aqui do 2S 2022 para 2S 2023, a receita passou de 131.291 para 107.964. E o prejuízo de menos 35.619 para menos 31.179. Do 1S 2022 para 1S 2023, a receita passou de 125.509 para 90.188 e o prejuízo aumentou de menos 18.652 para menos 22.559. Então aqui estamos vendo aí o gráfico fazendo um movimento aqui de recuperação aí da receita, porém o prejuízo ali está aumentando, né? E aqui já observamos, né, 2022 para 2023 aí, uma leve redução aqui no prejuízo, porém, queda de receita aí, né, queda de receita nesse momento aí não é bem-vinda, né, tem que ganhar receita aí. Bom, olho nos números, olho nos indicadores aí, vamos torcer para a virada e recuperação da empresa. Muito obrigado por sua atenção, desejo muita boa sorte para você, boa sorte para a West Wing, sucesso para todos e até a próxima.